Olá! Mais um vídeo pro canal. Pra você que não me conhece, eu sou a Silmara do canal Silmara Top 10. E hoje eu vim mostrar mais um pouquinho das suculentas. E pra você que me conhece, que tá acompanhando os meus vídeos a todo momento, a todo ano, feliz ano novo, que Deus dê bastante paz, saúde, felicidade, que esse ano seja um ano renovado, cheio de vitória, que nós possamos estar firme na rocha, tá bom? Se você tem interesse, vem comigo! E olha só, bem de pertinho, tá? Para que você possa ver, escolher quem você quer. Olha, que coisa mais linda. Essa é uma Ellen, pedra da lua. Olha essa aqui, linda, gente. Tô mostrando bem de pertinho, porque às vezes a pessoa fala, ah, você passa muito rápido, ó. Coração partido, ó. Olha essa que linda. Com quatro mudas. Essas são umas que eu separei aqui pra você. Olha essa. Que perfeita. Maravilhosa, né? Linda de viver. Olha essa. Que coisa mais maravilhosa. Linda, maravilhosa. Essa é uma querência. Se eu tiver errado, você deixa no comentário, porque às vezes eu acabo esquecendo, mas tenho quase certeza que essa é uma querência, tá? Olha isso. Elas estão num pote 9, tá? Então, assim, bem de pertinho, para que você possa ver, ó. Ó, estão num pote 9. E a oportunidade de você estar adquirindo, né? Olha. São linduchas, maravilhosas, especialmente para você, tá? Olha só. Então, assim, começar o ano com vida nova, com suculentas novas, ó, bem de pertinho. E assim, gente, eu estava morrendo de saudade de fazer os vídeos. Então, esse é o primeiro vídeo do ano. Eu espero que esse vídeo saia completamente do jeito que você sonha em ver as suculentas. Espero que não esteja tão rápido. Olha as goiabinhas como estão lindas, maravilhosas, lindas de viver. Vou ver se eu acho mais algumas. Ó, o tanto de coração partido. Deixa eu passar pro lado de cá. Olha. Diferente, né? Ó. Uma Nixana, linda, maravilhosa. Olha essa. Essa é uma Ellen, ó. Eu não sei, gente, tem alguma diferença, ó. Essa é a Ellen. E eu não sei se essa é uma Ellen ou se ela é uma Mendozai. Porque tem a Mendozai, Mirinai e a Ellen, que são três suculentas parecidíssimas, muito, muito parecidíssimas. Olha essa daqui. É uma cristata. Deixa eu tirar para vocês verem. Ó. Ela está cristatada, ó. Que linda, gente. Eu amo essas cristatas. As cristatas são muito valorizadas no mercado, né? Olha essa. Olha. Que linda. Essa é uma croma. Essa verdinha é uma croma. Essa é uma patinha de urso, tá? Silmara, como eu faço para estar adquirindo? Você chama no WhatsApp, você tira um print, olha que linda. E você fala, eu quero esta. Ou eu quero esta. Ah, não, eu prefiro esta, olha que linda esta. Olha a coloração dessa, que perfeita. Vai variar muito os valores, tá?
Os valores não, as suculentas, ó, dark, com preço único e exclusivo. Então, assim, a sua oportunidade de você estar adquirindo a diferentona. Olha, essa aqui é uma metálica, olha o tamanho. Linda de viver. Ó, Dionísio, índicas. São perfeições que, conforme o tempo passa, fica mais linda, né? Olha essa, ó. Orelha de chocolate. Essa é a minha. Orelha de gato, chocolate. Linda de viver. Maravilhosa. Perfeita. Deixa eu ver se eu acho outra diferente. Vamos passar pro lado de cá. Ó. Procurar passar bem devagar. Ó. Kiwi. Essa é uma kiwi. Olha essa. Então, assim, ó, indica oportunidades de você adquirir essas linduchas. De repente tem alguma diferente aqui que você está procurando e não encontrava, e aqui estou eu à sua disposição para que você encontre, né? Eu fico muito encantada e feliz e apaixonada nelas. E eu gosto de compartilhar porque eu sei que vocês também amam ver essas linduchas. Olha que verde diferente, ó. Bem de pertinho. Eu espero que esse vídeo seja um dos melhores do ano. Hoje é o meu primeiro vídeo do ano. E eu espero fazer um vídeo bombástico. Um vídeo que você olha e fala: meu Deus do céu, por que que eu não vi, assisti esse vídeo antes? Ó. Aí aproveita, compartilha geral para ajudar o canal a crescer. Porque quando você compartilha, o canal cresce. Quando o canal cresce, mais novidades vêm no mercado para você. Olha que linda essa. Que maravilhosa. Essa é uma prolífica. Se eu tiver errada, me corrija. Olha essa. E com flor, gente. Que espetáculo. Maravilhosa. Lindas de viver. Olha isso. Olha. Olha esse diamante. Um diamante perfeito, né? Olha. Olha, gente. É de se encantar com qualquer pessoa, né? Com qualquer coração. Olha isso. Olha essa branquinha, que linda. Maravilhosa, lindas de viver. E eu não posso deixar vocês longe dessas linduchas. Olha isso. Entendeu? Então, assim, primeiro vídeo do ano. Se você for querer adquirir alguma, você, a primeira coisa que você tem que fazer é tirar um print, tá? Tira um print e me manda. Eu quero esta. Ou eu quero esta. Você tem que tirar o print porque é mais fácil para eu encontrar. Porque eu não consigo saber o nome de todas. Eu sei que você também não deve saber, algumas sabem mais, outras sabem menos. Esse vídeo é um vídeo de pra gente interagir, né? Porque eu preciso muito aprender e eu posso passar alguma coisa que eu sei. Porém, a gente tá aí, né, na luta para mostrar o melhor, para que você possa adquirir a melhor espécie de suculentas, tá? Então, ó, olha com carinho, ó. Essa é uma híbrida, da Paula, tá? Então, as que eu sei o nome, eu posso passar. Porém, nem todas eu sei o nome, né, gente? Infelizmente, o produtor não vai passando os nomes, e como eu gostaria de saber todas. Estou tentando aprender. Porém, não é fácil, né? Não é fácil aprender assim. Mas eu tô tentando,
tá? Então, se você tiver interesse em alguma linducha dessa, não perca a oportunidade. Olha isso, ó. Um diamante, um pote 9, já grandinho, certo? Ó. Outro num pote 9 duplo, entendeu? Então, seria assim. Se você quiser esse, você já manda hoje. Eu quero esse grandão sozinho. Ou eu quero esses dois. Se você perder tempo com esses dois, tem esse aqui sozinho. Tem mais um aqui sozinho. Então vai variar. Olha esse, ó. Tem dois diamantes. E mais uma outra suculenta que eu não sei o nome. Então assim, não perca tempo, gente. Olhe bem direitinho. Escolha com amor, com carinho, tá? É, como que eu trabalho? Eu trabalho somente com transferência bancária ou Pix, beleza? Você me manda um Pix e eu te mando as linduchas. Tá bom? Olha só. Ó. Ó. É assim que funciona. Manda um Pix e eu te mando as linduchas. Ó, lilacina, tá? Não é todas que eu sei o nome, porém, às vezes eu acabo... Algumas eu sei, outras não. Tá bom? Então é isso. Se você... Ai, não consigo acabar o vídeo, gente. Não sei se é porque é o primeiro do ano. Eu fico mais confusa. Mas é isso, ó. Ó. Se você não é inscrito, você já se inscreve no canal. Deixe seu like, porque seu like é importantíssimo para mim, tá? Beijo, beijo, beijo e tchau!